Salve galera do Samba Rock Cultural, tudo bem com vocês? Que lindeza, hein? Estamos aqui de quarentena, e estamos pensando em diversas formas aí para divertir vocês. E hoje eu vou passar aqui um desafio de um passinho, coisa nossa, simples demais, com a música para a gente gravar aí e postar nas nossas redes. Saudade das aulas, hashtag tudo mais. Mas só manda para mim que eu já vou explicar como é que vai funcionar. Você grava na sua casa do jeito que você quiser, só use uma camisa de samba rock cultural se você tiver. Se você tiver uma, ou blusa, enfim, alguma coisa que seja de samba rock cultural. E aí manda pra mim, de preferência no meu número particular. Eu tô postando nos grupos, mas manda no meu número, porque aí fica mais fácil de eu administrar, tá bom? Movimentação simples, pra dançar sozinho, não precisa de par não. Se você tiver com par, faz você e o par solto. Que aí é isso, tá bom? Então vamos lá, vamos pro vídeo. Então vamos lá, gente. Presta atenção no pezinho, como é que a gente vai fazer as movimentações, super simples. E aí a gente vai juntar as turmas que eu tenho aqui do Samba Rock Cultural, fazer um videão com todo mundo dançando online, que é isso que a gente tem pra fazer na quarentena, tá bom? Eu tô aqui com a minha mãe, com a Lorena, que estão acompanhando aqui, vão fazer junto, a minha mãe vai fazer junto, né? E é isso, pega o passo. A gente começa a sequência com quatro balanços. Então vou mandar ele aqui, ó. Um, e dois, e três, e quatro. Aí eu faço quatro bases laterais. Um, dois, três, dois, e prepara. Cinco, seis, agora parou. Eu vou fazer o giro bate e volta, tá bom? Então o pé direito está livre. Vou começar girando. Sete, oito. Um, dois, três e junta, cinco, seis, parou. Vou contar duas bases, saindo para a direita. Um, dois, três, um, dois, parou. E aí eu faço desencontro, sete, oito, tempo, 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 parou aqui. Acabou o desencontro, vou fazer uma base e voltar girando, sete, oito. Base lateral, voltou girando e parou. E aqui eu faço slide marcação para um lado, slide marcação para o outro. Pé direito livre, slide marcação e slide marcação, parou. E aqui eu vou fazer a parte, né, gostosinha da música, que é fazendo um tcha-tcha-tcha indo e tcha-tcha-tcha voltando no pé. Eu vou abaixar o tronco, subir o tronco. Essa é coisa simples aqui de brincadeira. Tchá, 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 tchá. E aí eu vou trocar de lado fazendo um L, que é isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Eu vou repetir essa informação. São quatro vezes, né? Então eu já fiz uma. Tchá, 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 tchá. E troco de lado. Tchá, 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 tchá. Troca de lado. Tchá, tchá, tchá. Tchá, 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 troca de lado. E aí aqui eu faço duas bases e giro bate e volta duas vezes. Sete, oito, base lateral, giro bate e volta. Um, dois, três, cinco, seis, sete, base lateral, giro bate e volta aí. Um, dois, três, cinco, seis, parou. E aí o desencontro que a gente vai fazer quatro vezes. Tempo. Tempo, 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 e parou aqui. Beleza? Ótimo. Esse vídeo eu tô gravando na vertical. Por quê? Porque, na horizontal, no caso, né? Desculpa. Porque eu vou postar no grupo. Mas o vídeo que eu quero que vocês gravem para mim é na vertical, ou seja, em pezinho, tá bom? Então eu vou mandar aqui agora o vídeo dançando já. Eu vou mandar na vertical para vocês verem como é que vocês vão mandar para mim no grupo do Samba Rock Cultural, tá bom? Sigam as regras simples. Veste a camisa do Samba Rock Cultural. A música vai ser a da Megan Taylor, né? About That Bass. Eu vou colocar o nome aí para vocês acompanharem. E
Sorriso no rosto, né? Tem que estar tá se divertindo, óbvio. Porque se a gente tá dançando samba rock, a gente tá sorrindo. E aí, é isso. Vou gravar aqui. No próximo vídeo você vai ver como é que é pra ser, tá bom? Musiquinha, eu vou mandar até o link no grupo também para todo mundo fazer, beleza? E é só mandar para mim. Eu vou arrecadar esses vídeos até a sexta-feira que vem, porque na sexta-feira que vem eu vou pedir pro outro grupo de alunos. Então, enfim, os grupos do Samba Rock Cultural até a sexta-feira que vem. Se você quiser participar dessa brincadeira com a gente, manda para sua galera. Quem tiver a camisa do Samba Rock Cultural, principalmente. Mas se você conhece alguém de outro grupo que quer participar também, já manda que é tudo nosso, tá bom? Então tá explicado, é vídeo, a base, tá tudo aqui. Ok? Ótimo, então obrigado. Próximo vídeo você vai ver o resultado disso aí na música. Beijo do gordo e sai dançando!